fala que não quero. Beijando sua boca, fala. Sora nós, papinhas ansiosas, tá querendo me provar, o vizinho importado, vai!
A partir de agora estamos ao vivo para todo o Brasil. A live mais esperada do ano. Ele, Felipe Cardoso, que já está por aqui. Você que aguardou, você que esperou, acabou a espera agora, viu? Um mega show preparado com todo carinho para você, viu? Agradecer todo o grupo, Grupo Perim, Lojas Perim, em nome do meu parceiro Vitor, minha parceira Tatiane Sá, Lojas Perim. Se não fossem eles, a gente não estava realizando esse maravilhoso evento. Audácia Eletrônico, meu parceiro Wagner, MG Acessórios e Eletrônicos, meu parceiro Gabriel, vereador Vavá do Tianguá, vereador Genilson Costa, deputado federal Otaci, BB Esportes, Sofia Lingerie. Então, você que aguardou, alô minha produção, alô Guida Mix, posso chamar o homem? Alô Boa Vista, alô Roraima! A partir de agora, em nome de Lojas Perim, de Roraima para Aracaju, de Aracaju para Roraima, vem ele, vem ele, vem ele, Felipe, Felipe, Felipe Brasil, cheguei! Tô vivendo de facão e mulher bonita. Eu sou o novinho da putaria. O paredão tocando em gelar. É o moleque do piseiro. Estourou! Estamos ao vivo pra todo o Brasil. Alô, Lojas Perim, Audácia Eletrônica. E assim. E todo mundo da cidade. Estourou!
Zé Felipe Cardoso pra você. É de Roraima pro Brasil. Alô, Jardelzinho! Bora, minha galera de Aracaju que tá assistindo. Tá tudo combinado e ela tá sabendo. Se ele vacilar, eu caio pra dentro. Fico na espera da situação. Já falei pra ela, relaxa o coração, que eu tô aqui. Alô, Caio! É só ligar pra mim, bebê. É só ligar, liga! Me chama, que eu vou correndo aí te dar o meu amor. Eu vou correndo aí te dar o meu amor. Me chama, que eu vou correndo aí te dar o meu amor. Eu vou correndo aí te dar o meu amor. É na pegada do moleque do dizer. Realmente. Tá tudo combinado e ela tá sabendo. Se ele vacilar, eu caio pra dentro. Fico na espera da situação. Já falei pra ela, relaxa o coração, que eu tô aqui. É só ligar, liga, bebê, liga. É só ligar pra mim. Prazer estar aqui com vocês hoje. E vamos se animar, vamos curtir. Tem galera de todo o Brasil, alô galera de Aracaju, Maceió, Bahia, Brasília, São Paulo, que está assistindo a gente. Pode falar quantas pessoas têm assistindo nossa live aqui? Como?
Mais de 300 pessoas agora no momento assistindo nossa live. E mais os macuxis da minha vida aqui, né? Que aqui tem um macuxizão arretado pra cantar pra vocês a noite toda, viu? Bora, Jardazinho! Puxa aquela! Você é moleque do Cruzeiro. Sinceramente eu cansei. Desculpe, mas eu cansei. Tá difícil assim. Ou você melhora, eu procuro algo melhor pra mim. Não deixe pra me amar depois. Depois que acaba nós dois. Aproveita enquanto ainda existe amor. Quero ver vocês. Vem cá, me abraça, me beija, me ama. Canta aí de cá. Tem um ex, aquele ex que tu sai pra pegar 10 pessoas em uma festa, e quando chega, não vou nem acabar a frase, eu vou cantar essa música pra vocês. Puxa, Jardazinho! Zé Felipe Cardoso pra você, é ao vivo, é de Roraima pro Brasil. Saí de casa mal intencionado. Tudo no esquema, farra é o alvo. Esquenta no barzinho antes da balada. Viu stories da minha ex e bateu saudades do nada. Liguei pra ela no meio da madrugada. O que é que aconteceu? Vacilei. Saí pra pegar 10 e peguei a minha ex. Eu vacilei. Eu recaí na farra pela décima vez. Puxa, menino! Bora ver a live, bora ver a live!
pronto. Maranhão do Carrão é o nome dele. E eu já sei que você errou e jogou tudo fora em meia hora. Deixou de canto o seu amor e fez sua menina ir embora. Agora você tá rodando, pensando que vai esquecer. Mas vou logo te avisando e vai se preparando pra sofrer. E você vai ficar com saudades dela. Vai fazer de tudo pra esquecer ela. Mas você vai lembrar que ela te amou e só foi embora porque você bagunçou. Você vai ficar com saudades dela. Vai fazer de tudo pra esquecer ela. Mas você vai lembrar que ela te amou e só foi embora. Assistindo a gente, quantas pessoas? Bote aí quantas pessoas assistindo a gente, por favor. Bora, meu parceiro Elton Reis, quero agradecer a todos os patrocinadores. Esse evento não aconteceria se não fosse por eles, viu? Meu parceiro Vitor, das lojas Perins, meu parceiro Wagner, da Audácia, Vavá do Tinguá, Maranhão do Carrão, o cara aí que deu o apoio total pra gente. E é isso, tem gente de todo o Brasil assistindo nossa live, graças a Deus. Estão conhecendo um pouco da música aqui de Boa Vista, né? E daqui a pouquinho, tem Júnior e Gabriel, uma dupla fantástica para mim, uma das melhores duplas de Boa Vista, Roraima. E logo mais tem meu parceiro Gustavo também, Estevão. Vai ser top, vai ser top. E vamos de música, a gente vê, foi para cantar, não foi para falar. Se fosse pra falar, marcava uma reunião. Eu falei que te esqueci. Só fingi. Por favor, não desliga, escuta o que eu tenho pra dizer. Ainda amo você. Tava criando coragem pra ligar e te perguntar se ainda dá tempo pra voltar. Por favor, dá outra chance pra mim. Eu juro que eu nunca te esqueci. Até hoje
Que estão assistindo, um grande abraço, tem gente aí do Brasil todo, isso é bom demais. Mandar um alôzão para um cantor também que está presente, meu parceiro Fábio Gaiato. Tamo junto, meu filho, você é fera, viu? A gente ainda vai cantar muito por aí. E vamos lá, gente, cadê meu parceiro Elton Reis, o locutor mais estourado do evento? Vai dar uma palavrinha para vocês, falar dos patrocinadores, agradecer todo mundo. E é isso, meu parceiro Elton Reis. Todos os patrocinadores aí, quero mandar um grande abraço, agradecer demais. Se eu passasse a noite todinha falando, ainda não ia ser o bastante, né? Fale aí. Aí, galera que aguardou, já tá ele por aqui. Desejar os parabéns para ela, para ele, né? Alô, Jô, cadê a Jô? Ô, o Jô, cadê? Tá completando mais uma primavera. Aí, muitas alegrias, muita saúde, viu, Jô? Ali, é? É aqui? Daqui a pouco tem uns parabéns, viu, pra Jô. Tá aí. Manda um abraço pra ele, meu parceiro Maranhão do Carrão. Nosso patrocinador moral. Lojas Perim, Vavá do Tianguá, Genilson Costa. Toda essa galera massa que nos ajudou a realizar esse maravilhoso evento. BB Esportes. Meu parceiro Gabriel Cobes, que veio direto de Pacaraima pra cá pra curtir. Felipe Cardoso, obrigado, Gabriel. Tá aí, toda essa galera massa, viu? Manda um abraço também pra ele, meu parceiro Gabriel, MG Acessório e Eletrônicos, viu? Lembrando que a MG tá de 10 a 30% de desconto. Assistência técnica especializada é com ele, meu parceiro Gabriel, MG Acessórios e Eletrônicos. Bora, meu parceiro Robinho. Cadê o Robinho? Tá por aí, meu parceiro Robinho. Robinho é pedra, viu, Robinho? Obrigado pela presença, Robinho. Tamo junto. Live dele, Felipe Cardoso. Lembrando toda a galera que estamos ao vivo pra todo o Brasil, viu? Estamos ao vivo pra todo o Brasil. Mais de 400 pessoas simultâneas. A partir de agora, viu? Direto de Aracaju para Roraima, ele, Felipe Cardoso. Manda um abraço para ele, meu parceiro Denis Araújo. Agradecer a oportunidade por a gente estar aqui realizando esse maravilhoso evento. Meu parceiro Marcos Noleto. Daqui a pouco tem Marcos Noleto para a galera, viu? Daqui a pouco tem Marcos Noleto. Alô, Bruno! Bruno, o herdeiro do Zé Galeto. Tamo junto, Bruno. Alô, Aline Monteiro. Também marcando presença, essa gata maravilhosa. Isso é um sucesso, viu? Aline Monteiro, cadê as meninas? Aqui Mirelle, Nay, Elaine, tá aí, Natália, eita, Espaço Amorelli, alô Cris, também marcando presença, aí valeu. Lembrando toda a galera que próximo dia 5 tem direto de Manaus, Forró do Gavião, viu? Galera que aguardou aí, direto de Manaus, tem ele, Marcelo Gavião e a banda Forró do Gavião aqui no Boa Vista Music. Então já fique ligadinho aí que vai ser mais uma para entrar para a história, viu? Bora, meu filho! Bora, Felipe! Tá aí, lembrando toda a galera, já deixa teu Pix aí. Teu Pix vale um alô, viu? Galera que está assistindo aí simultâneo, quiser deixar o Pix, seu Pix vale um alô. Estamos ao vivo. É contigo, Felipe. Bora cantar, menino. Puxa aquele piseiro top. Bora, meu Brasil. Quero ver vocês cantando de casa. E aquela morena? Quem é que nunca sofreu? É isso que eu vou sentir toda vez que eu ver a sua foto.
sofrer assim, eu volto. Você pode até tá bem, mas eu não, eu não. Eu faço tudo que tiver de fazer pra te ter de volta, pra amar você, pra amar você. E olha que morena, vê como eu tô. Você não sente pena, pelo amor de Deus, me dá de volta. Pra você.
Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? Volta comigo, bebê. Volta comigo, bebê. Tem como eu voltar pra você? Tem como eu voltar pra você? Volta comigo, bebê. Oh, volta. Puxa, Jardelzinho, ô! Vem assim. Puxa, Tadson, puxa, Tadson. Agradecer a toda a galera de Boa Vista, toda a galera do Brasil que está com a gente na live ainda. Tem gente na live ainda? Quando tiver gente, a gente vai cantar aqui, viu? E aí, você tá com ele falando mal de mim? Duvido se falou o que aconteceu. Naquela noite a gente, num maior clima quente, ele acha que o trouxa já sou eu. Celular no vivo, amor. Eu vou falar pra ele que ainda existe nós, que a gente
teve um esquema preferido na vida. Isso é Felipe Cardoso pra você, prepara. Chamar agora a dupla que eu prometi pra vocês. Não podia ficar de fora essa dupla do meu show. A dupla mais estouradinha de Boa Vista. Meus amigos, meus irmãos do peito, do coração. Vem pra cá, meu parceiro Júnior e Gabriel. Aí, manda um abraço pra ele também. Primo do Maranhão, do Carrão, do meu parceiro Maranhão. Alô, Mike! Forró dos Brothers! Chegou agora em Boa Vista, né, Mike? Mike, pois eu já vou lhe dar o palco pra você daqui a pouco, viu? Daqui a pouco tem ele, Mike, diretamente. Tá aí, bebê, forró dos brothers, né não, Maranhão? Alô, Maranhão do Carrão, você acaba de perder R$1.000, viu, Maranhão? Tá aí, manda um abraço pra ele também. Meu parceiro, Dr. Vitor, em nome de Lojas Perim, Mega Filmes. Meu parceiro Gilgan C10, diferencial. Aí o melhor marketing da cidade é com ele, meu parceiro Gilgan C10, viu? Vavá do Tianguá, meu vereador moral. Genilson Costa, meu outro vereador moral. Meu parceiro Robinho também já tá por ali. Galera massa aí. Nunes Barbearia,
É o cara que cuida do telhado do Felipe, viu? É o cara que dá o talento no cabelo do Felipe. Nunes Barbearia, o barbeiro moral, meu parceiro Nunes. Tem algum corintiano aí? Corintiano não tem não. Palmeirense. São Paulino. Tem não? E flamenguista. Aí, flamenguista tem muito. Vascaíno tem, tem. Cadê o grito dos vascaínos? Aí, tem meia dúzia de vascaíno, viu? Tem meia dúzia. Alô, Bruno. Alô, cadê Bruno? Bruno, em nome do meu parceiro Zé Galeto, meu vô. Aí, meu vô. Aí, galera. Bora, Júnior Gabriel. Já tá por aí essa dupla fantástica. Lembrando que essa dupla. É a dupla das duplas. Eu vou chamar essa dupla, porque é essa dupla. São meus irmãozinhos do coração. Vem pra cá, Júnior Gabriel, vem pra cá. Só ninguém tem um carinho enorme aqui, por essa dupla. Cantam demais, prepara o coração que esses meninos são doidos. Eita. No dia que eu for bonito assim... Se eu não me enrolar nesse fio aqui, tá bom demais. No dia que eu for bonito assim, eu fico rico. Fico rico. Meu parceiro, que trem top, viu, bicho? Cara, primeiramente, quero parabenizar você aí pra essa live tá maravilhosa. Bom? Top pra caralho. Quero agradecer demais, Brasil, pra vocês que estão assistindo a gente. Dupla, João e Gabriel, daqui de Roraima, meus conterrâneos. É um prazer quase sexual, gente, tá cantando pra vocês tá lindo, aqui, Brasil tá lindo, todo tá aí. Tá perguntando se ele tá bonito de óculos, tá lindo. Mentira, quero agradecer pela não. presença, tá? Na hora que eu falei, João e Gabriel, vocês topam ir lá fazer uma participação na minha live, vocês toparam. Oxe, isso pra mim... É top demais da conta. Você sabe que a gente é parceiro e estamos juntos. E o palco sempre, é de vocês, hein? Tá? Obrigado, Ju. Tem 200 pessoas assistindo a gente na live agora. Mais a galera daqui de Boa Vista, Roraima. Manda abraço. Fala comigo, bebê. Felipe Cardoso. É uma honra aqui estar participando aqui, meu filho. Gente, o homem canta demais. Você é uma presença de palco foda, viu? Sou seu fã, viu, nego? Deixa eu ficar desse lado aqui, bicho. Hoje nós não podemos cantar moda, né? Por causa do... É só piseiro hoje, felizmente, né? Felizmente a gente não pode quebrar o clima, não, do cara, né? Mas nós vamos tentar fazer um trem aqui. Gente, acho que... Ei, Bielzinho, tu acha que é melhor de óculos ou sem óculos? Sem óculos. Sem óculos. Gabriel disse que hoje eu botei o óculos pela primeira vez, viu? Só descanso. Gabriel falou que se eu fosse cantar no show com ele não deixava eu cantar do lado. É doido, tem que tirar esse trem. Chega, bora, bebê. Puxa, Tassi. Bora. Vai. Eu quero ver todo mundo cantando essa moda com a gente. Ai, bebê. Abandonado dentro de um apartamento, ansiedade, coração desesperado. E o quê? É só bebida quente por causa de um coração gelado. Amor e raiva andam lado a lado, porta-retratos e quadros tudo quebrado. É o que tá tendo. Pedaço, ex-amor pra todo lado. Tá doendo, tô sofrendo. E ela não tá me atendendo. Solta a voz, Brasil! Ai, bebê, vai! É que vontade de tacar meu celular na parede. Oh, baby, me atende. Vontade de tacar o celular na parede. Após o sinal, deixe seu recado. Após o sinal, deixe seu recado. É o que eu escuto aí, quando ligo pra ela. Após o sinal, deixe seu recado. Após o sinal, deixe seu recado. É o que eu escuto quando ligo. Essa bandida, bebê, isso é Júlio e Gabriel. A live do Felipe Cardoso. Bora, Pedrinho. Abandonado, ah. Chama. Assim, ó. Abandonado dentro de um apartamento, ansiedade, coração desesperado. É só bebida quente por causa de um coração gelado. Amor e raiva andam lado a lado, porta-retratos e quartos tudo quebrado. É só o que dá medo,
pedaço de ex-amor pra todo lado. Tá doendo. E ela não tem me atendido. Oh, baby. É que vontade de tacar meu celular na parede. Oh, baby. Me atende. É que vontade de tacar meu celular na parede. Após o sinal. Sinal, dê seu recado. Quando ligo pra ela, após sinal, dê seu recado. Após sinal, dê seu recado. Que eu escuto quando ligo pra ela. Isso é Júlio e Gabriel. Ai meu Deus do céu. Quando ligo pra ela. Respeita, bebê. Agora nós fica famoso, viu? Puxa, Jair Rodinho. Chama, meu filho. Ó, queria mandar uma alusão especial pra toda a galera do Brasil, que nós estamos na live do Felipe Cardoso, bebê. Exatamente. Galera de Aracaju. Galera do Nordeste aí. Nordeste. Ligada aí. Peso, né, bebê? Tamo junto. É um prazer estar cantando nessa live maravilhosa. Show demais. Bora fazer essa galera sofrer um pouquinho. Puxa pra gente, puxa, bebê. Chama! Abre o coração e canta com a gente. Passando o Carlinho Padilha, bebê. Fica comigo, meu bem. Tira Deus das mãos. Não entrega solidão, meu mel, porque eu preciso de você. Lembra da nossa canção, os nossos sonhos em fim. Bora, Júlio, bebê, bora, Nelly. O que fazer de tantas coisas sem ter você? Meu pedaço bom de mim. Solta a voz! Meu mel, não diga adeus, que eu tenho tanto medo de ficar sem o seu. Gente, esse é Júlio Gabriel, meu parceiro. Bora fazer essa saideira que tem que deixar o homem trabalhar. Bora, né? Bebê, deixa o homem trabalhar aí. Vai ser o Jardelinho no teclado ali, Pedrinho na sanfona, Tades na guitarra aí, bebê. Hoje nós emprestou o Tades pro Felipe, né? Mas costuma não, viu, Felipe? Que o homem é nosso. Beleza? É isso aí, gente. Felipe é um sucesso, viu? Curta bastante o show do homem aí. Rapaz, né? Cantou dois forrozinhos bons. Vamos fazer um do nosso estilo agora? Pode ser? E dá pra fazer aqui, bebê? Bora, arrocha aí. Beleza, então arrocha. Vai. Solta, bebê. Aqui é tudo na base no pelo. Se errar, errou. Errar, errou.
É participação, bebê. Ei, bora cá, hein, bebê. Parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a ver? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui, foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night. Você tá batendo muito mais grave. Enquanto só no paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo, você beija. Eu bebo, você beija. Enquanto só no paredão toca, chega seu batom de cereja. Eu bebo, você beija. Eu bebo, você beija. Isso é Juni Gabriel. Ai, meu Deus do céu. Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô soltando na tarde, cê tá batendo muito mais o clave. Enquanto só no paredão toca, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto só no paredão toca, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto só no paredão toca, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto só no paredão toca, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Gostou? Segue nosso Instagram lá, beleza? A galera que tá filmando. Gabriel. Vamos falar do nosso DVD aqui? Vamos falar do nosso DVD. Mês que vem, dia 24 de julho, confirmado. Vamos vender nosso peixe aqui, Felipinho. Pode, tá? Pode vender? Chega pra cá, Felipinho. Vem pra cá. Nele. Vamos vender nosso peixe aqui, você deixa? Dia 24 de julho, primeira gravação do nosso DVD, beleza? Algumas atrações de fora aí, Bruno Rosa, Auro Dene. Ó, Bruno Rosa, Auro Dene. Auro Dene, pra quem não conhece, aquele que imita Gustavo Lima, o homem é bom demais, viu? Esse DVD promete pra caramba. Vai ser top, bebê. Quem tiver interessado em participar dessa gravação, corre lá no Boteco Boêmia e reserva a sua mesa, beleza? Agradeço o Felipe. Agradeço o Felipe. Agradeço o Felipe pelo convite. Eu tô convidado, tô. Pra esse DVD? Com certeza, bebê, você tá convidado. É, isso aí, nego. Sei seus amigos tudinho. Ô, Felipe, eu tava falando com o Gabriel agora ali embaixo, quando você tava cantando, pra nós gravar uma música junto, nego. Pode ser? Você grava a música? Você grava com nós? Tô prometendo aqui, diante do público. Você é bom demais, viu, nego? Vamos gravar uma música hit. Só pode se for hit. Hit. Você vai me levar lá pra Maceió? Oxe, não. Vai ser tudo aqui. De Roraima pro Brasil. Explodiu. Valeu, bebê. Tamo sucesso, junto. Meu irmão. Tamo junto. Vocês são valeu, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Pra minha satisfação nós. Imensa receber essa galera aqui. E aí, minha gente? Cadê? Me dá o celular aí, Eduardo. Bota no YouTube aí. Deixa eu mandar um alôzinho pro povo. O povo que ainda tá assistindo a gente. Quero agradecer demais. Demais da conta. O povo que não pôde estar em Boa Vista. Não pôde vir pro Boa Vista Music. Está nesse momento no sofazinho da sua casa, tomando uma cervejinha e curtindo o Felipe Cardoso. Me dê aqui. Vamos lá, minha gente. Thalia Moreira. Tainã Mota da Taicel, estouradíssima. Quero mandar um alô para minha família de Manaus que está assistindo, minha mãe Milene. Te amo muito, viu, mãe? Que Deus proteja a senhora aí dessa pandemia horrível. Quero agradecer também a minha irmã, Renata Cardoso, que está assistindo com meus sobrinhos lá no sofá da casa dela. Queria estar lá, mas não posso, estou aqui fazendo esse show para vocês. Meu sobrinho Arthurzinho, bora meu Arthurzinho. Alice Sofia, Ana Clara, Cauã,
Meus sobrinhos estão todos assistindo, minha família está família limpeza, meu pai, Francier Matos, da empresa JF Construções, que também ajudou a gente aí. Quero agradecer demais da conta. E vamos de música? Vamos cantar pro povo? Vai ver que um dia a gente se encontra, ok? Minha menina estourou e não tem jeito. Pra cima! Bora, meu parceiro, Gago! Bora, do rei! A barbearia que fez isso no meu cabelo, meu barbeiro estourado, Nunes Barbearia. V8 jeans, a loja que me vende. Vem! E tá tudo bem, que pena que você tá indo embora. Eu sei que é tarde, me desculpe a hora. Vai ver que um dia a gente vai deixar o acaso. Eu te peço então voltar.
você. Logo eu que jurei te esquecer, tirar ela da minha mente. Agora virei dependente desse coração covarde. Mas essa não, bora minha Camila, bora minha Camila vai estourar. A pior parte é quando eu chego em casa depois de 3 dias de vaca. Sua cama, então canta, canta. Ele não. Canta.
cantar aquele bregazinho gostoso, bora? Bora sair um pouco dos cronogramas. Tem como, Jardelzinho? Fazer pra galera do Brasil, pra galera de Boa Vista. Bora fazer o que tá na moda, o que tá no momento. Vê se tu toca. Se tu tocar, eu canto. Saudade, minha amiga, de você, viu? Sumiram. Carlos Eduardo, pode contabilizar quantas pessoas ainda estão assistindo a gente aí? Por favor, chegue pra cá. Puxa, Jardelzinho! Um conto de fada e um carpinteiro, sozinho sem nada, também sem dinheiro. Amava a princesa mais linda da terra, mas tinha certeza que nada era pra ela. Vem cá, meu benzinho. Você na areia e com todo carinho comigo casaria. Aquele solinho gostoso, vai! Se é sucesso, eu duvido tu vim aqui fazer a dancinha. Hã? Duvido. Puxa aquela do cabaré, do cabaré, cabarézão. Quero um daquele mais antigo ainda. Mais antigo. Puxa! Duvido se vocês já escutaram essa aqui. A outra! Se não voltar pra casa, eu não posso viver. Aqui tão sozinho na desilusão. E a besteira que eu fiz foi deixar você. Ao meu lado só resta a solidão. Esquecer o amor. Quero ouvir vocês me divanar. O quê? Sim. H menor. Bora, meu parceiro, daí. Esse quarteto é pra estourar em todo o Brasil. Chifre, menino, que chifre é do passado também. Puxa! Bora, meu parceiro Elton Reis, prepara! Se não vai me dar uma outra.
Como é que tá aí? Pra vocês que não conhecem, esse é o melhor locutor de Roraima, Elton Reis, o cara que é dono de mim aqui em Boa Vista. O cara pode fazer o que quiser. Tá aí, galera, Felipe Cardoso, só começando aqui no nosso estado. Lembrando que ele vem fazendo uma carreira no Nordeste, já tá estourado no Nordeste. E a gente tem muita fé em Deus, que em pouco espaço de tempo a gente vai estar dominando o Brasil aí, viu? E ele volta com toda certeza para fazer aquele belíssimo show, segunda vez, né, no Boa Vista Music. Alô, Felipe Cardoso, quero agradecer todo o grupo lá das lojas Homem Street, em nome do meu parceiro Lendel, meu parceiro Danilo, minha parceira Socorro, meu amigo Cris, lá de São Paulo, e meu amigo Ed Wagner, representante oficial das marcas Cobra d'Água, viu? Aí a marca que nos veste, a marca top. Pensou em marca top, pensou em Cobra d'Água, ali nas lojas Homem Street, viu? Mandar um abraço pra ele também, o cara que cuida do nosso cabelo, né? Cuida do nosso cabelo, dessa dupla maravilhosa. Cuida do nosso cabelo, quer fazer um corte de cabelo top, é com ele. Meu parceiro Nunes Barbearia, fica ali no Jardim Primavera. Alô, Geraldinho, alô, Felipe Santos. Dia 5 tem Forró do Gavião, papai. Direto de Manaus, Marcelo Gavião e toda a comitiva. Dia 5, já bota aí na tua agenda Forró do Gavião. Então já tá todo mundo convidado, viu? Mandar um abraço para todo o grupo Perim, Lojas Perim, em nome do meu parceiro Vitor. Mandar um abraço para ele também, meu parceiro vereador Genilson Costa, Vavá do Tianguá, meu parceiro Marcelinho Fernandes. Alô, Marcelinho Fernandes, o homem é bom, o homem é estourado, o nome dele é Marcelinho Fernandes. E mandar um abraço também para toda a galera lá das lojas Sofia Lingerie. Pensou em lingerie top? É lá com a Sofia Lingerie, viu? MG Acessórios e Eletrônicos, melhor assistência técnica do estado de Roraima, meu parceiro Gabriel, MG Acessórios e Eletrônicos, viu? Bora, bebê! Alô, Gabriel Cobis! Alô, Pacaraima! Tamo chegando, Pacaraima! Tamo chegando, viu, Gabriel? Alô, meu parceiro Felipe Santos, meu parceiro Danilo, alô, Letícia! Alô, Paulo, marcando presença, alô, Luan Amarante!
Cadê meu grupo top? Cadê meu grupo top? Tá aqui meu grupo top! Alô, Natália Veras! Arroba Natália Veras, acabou de ganhar 1000 seguidores, viu? Acabou de ser blogueirinha, viu? Alô, Mirelle! Alô, Nai! Essa galera massa! Espaço Amorelli! Alô, Cris! Cris, eu nunca te quis, mas agora te quero! Tá aí! Bora, Estevão Alves! Esse cara que é estourado. Quer chamar o Estevão? Quer chamar o Estevão? Mas antes dele chamar o Estevão, eu vou deixar um verso. É um verso que eu deixo em todo lugar, em nome do meu parceiro Lourinho. É mais ou menos assim. Na lagoa que eu tomo banho, o homem não lava o pé. Já fui mordido por piranha, traído por jacaré. Meu patrão gosta de dinheiro, mas eu gosto de mulher. Bora, Estevão Alves, é contigo. Ainda tem o Mike. Cadê o Mike? Alô, cadê o Mike? Tá aqui o Mike. Alô, Mike, rodei aí. Depois do Estevão tu faz uma. Galera, agora é a vez desse cara fantástico, meu irmãozinho, que eu conheço desde quando eu nasci. Moramos e crescemos juntos na mesma rua. E hoje é meu parceiro de palco. Estevão Alves estava fazendo um show lá no Babrama. O cara que toca aí pra vocês nas casas de Boa Vista. Meu amigo, o palco é seu. Muito obrigado por estar aqui, tá? Você é foda, você sabe que eu te amo muito. Estamos ao vivo aí para todo o Brasil. Manda abraço. Estevão Alves. Ao vivo no YouTube do Felipe Cardoso, hein? Como a gente não ensaiou, que é tudo no improviso... Agora não sei se vai ser no piseiro, se vai ser no forró. Quem manda é vocês agora, viu? Tadson, Pedrinho. O dono do Instagram mais estourado de Boa Vista. Cadê as morenas de hoje à noite, hein? É pra cantar com Estevão Alves. É isso que eu vou sentir toda vez que eu ver as suas fotos. Porque se toda vez que eu for sofrer assim, eu volto atrás da minha decisão. Pelo bem do meu coração, você pode até tá bem, mas eu não. Camila Maia, eu faço tudo que tiver que fazer pra te ter de volta, pra amar você, pra amar você. Olha que morena, vê como eu tô. Você não sente pena, pelo amor de Deus. Me traz de volta o teu amor. Me traz de volta o teu amor. Olha que morena, vê como eu tô. Você não sente pena, pelo amor de Deus. Me traz de volta o teu amor. Me traz de volta o teu amor. Em nome de Almeida Barber Shop, o cara mais estourado, o Lourinho, o Cleilson Almeida, tamo junto, hein? Sou teu fã, rei do camarote, gostosão. É isso que eu vou sentir toda vez que eu ver a tua. Eu sou teu fã estourado. Porque se toda vez que eu for sofrer assim, eu volto. Eu volto atrás da minha decisão. Pelo bem do meu coração, você pode até tá bem, mas eu... Maranhão! Eu faço tudo que tiver que fazer pra te ter de volta, pra amar você, pra amar você. Vai, Tatão, vai, Tatão. Olha que morena, vê como eu tô. Você não sente pena, pelo amor de Deus. Me traz de volta o teu amor. Me traz de volta o teu amor. Olha que morena, vê como eu tô. Você não sente pena, pelo amor de Deus. Almeida, Almeida, Almeida.
Alô, Thades, é contigo agora. Vamos fazer um improviso agora, improviso. Estevão Alves no improviso. Alô, galera que tá assistindo no YouTube, tamo junto, é improviso, viu? Mais um sucesso em nome de Maranhão do Carrão, tamo junto. Meu patrocinador, patrocinador de todos os clipes. Paga tudo ele. Brincadeira, né? O homem é perigoso, é um é perigoso, não fala isso não. Ô Maranhão, obrigado pela parceria de sempre, viu? Tamo junto. Tá só seguindo o beat, só seguindo o beat, hein? Só você pro meu coração querer. Já me envolvi com outras, mas não consigo te esquecer. Aquele abraço só você que tem, aquele beijo só você que tem. Volta, bebê, volta. Só quem tem amigo corno vai cantar comigo agora, vai! Daquela citadinha que tu tem. Volta, bebê, volta, neném. Se não for você, não vai. Eu tô com saudade. Daquela citadinha que tu tem. Volta, bebê, volta, neném. Se não for... Vai, Pedrinho, vai, Pedrinho, vai, Pedrinho, vai, vai. É isso aí, vamos lá. Vambora, Júlio. Demais, velho. Eu que agradeço demais. Dá um gritão quem curtiu, Estevão Alves! Quero chamar agora outro cara pra fazer uma música aqui com a gente. Chega pra cá, meu parceiro Maquinho, da banda Os Brothers, o cara direto de Fortaleza, o peão bonito. Cara, Felipe, por que que tu não deixa crescer a barba? Mas não tem, como é que deixa crescer o que não tem? Tu já viu? Porra, é lindo, o cara é lindo. É com você, meu irmão, o pau que é seu, tamo junto. Obrigado, pai. Dizer que é um prazer estar com você aqui, viu? Valeu pela oportunidade aí. Vamos lá. Vamos lá. Meu parceiro Maranhão do Carrão é nós, viu, pai? Chama, DJ! Isso aqui é bom, viu, pai? Aquele amor de rapariga safado, bora! Quem sabe cantar comigo assim, vai. Fui amar quem não devia,
agora estou aqui. Tô sofrendo, tô chorando, sem ter com quem dormir. Mando mensagens, amigo, não me atende, não responde. Será que é só Thiago Maia, Bruno Thiago Maia, né, ué? Chama direito! Eu tô mal, tô mal. Será que ela vai voltar? Eu tô mal, tô mal. Quem sabe cantar comigo, quero ver, vai. Isso aí. Eu tô bebendo todo dia, acabando com a minha vida. O bicho que faz sofrer. Eu tô bebendo todo dia, acabando com a minha vida. O bicho que faz sofrer. É amor de rapariga. Chama no piseiro, vai, papai. Bora, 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 rocha, bora, acelerê. Vem com nós, vai. Fui amar quem não devia, agora estou aqui. Tô sofrendo, tô chorando, sem ter com quem dormir. Mando mensagens, amigo, não me atende nem responde. Será que é só de raiva? Você já tá com outro homem? Eu tô mal, tô mal. Será que ela vai voltar? Eu tô mal. Brasileiro! Eu tô bebendo todo dia, acabando com a minha vida. O bicho que faz sofrer é amor de rapariga. Tô bebendo todo dia, acabando com a minha vida. O bicho que faz sofrer é amor de rapariga. Só mais uma, bora? Vai encerrar legal, bora? Chama, pai! Isso aqui é bom, viu, pai? Sucesso do momento. É os prodígios. Quem sabe cantar comigo, vai? Abandonado dentro de um apartamento, ansiedade, coração despreparado. Vem. Só bebida quente, causa de um coração gelado. Amor e raiva andam lado a lado, porta-retratos e quadro tudo quebrado. É o que tá tendo, pedaço desse amor pra todo lado. E a gente tá doendo. Tô sofrendo e ela não tá me atendendo. Na parede.
pessoal pode bater palma aí que a gente gosta demais, viu, parceiro? Valeu, pessoal, muito obrigado, viu? Parabéns aí pela banda. Valeu, pai. Valeu, parceiro, você é foda demais, meu irmão. Tamo junto. Ei, vou mandar para suas irmãs lá, viu? Lá, são lá de Aracaju, conheceram lá em Aracaju. São top demais da conta. Galera, quero agradecer demais da conta cada um de vocês que estão aqui presente, viu? Pra mim é uma honra demais cantar pra vocês. Há um ano atrás eu estava nesse público aí, olhando quem tava cantando aqui em cima do palco. E hoje eu estou aqui, graças ao meu bom Deus, graças a vocês que consumiram minha música. Galera do YouTube, um grande abraço. Galera de Salvador, do Nordeste, São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília. Quero mandar um alô pro meu produtor estourado, Douglas Kay, Índio Divulgações, Silas Bez, Devinho Novaes, toda a galera aí, Natanzinho, Caelzinho, Charles, o cara que me abraçou lá em Aracaju, meu parceiro, o Wendel, da barbearia estourada de Aracaju, Nunes Barbearia, V8 Jeans, a marca que me veste, Maranhão do Carrão, o cara que é foda demais da conta, tá aqui enchendo todas, tamo junto, meu parceiro, você é foda demais, viu? Obrigado, vamos fazer nossa saideira. Devido ao decreto, a gente não vai se prolongar muito aqui, tá bom? Quem gostou, dá um gritão aí! Puxa minha banda! Bora, meu parceiro, é o Torrei! Nunca foi amor! Que estresse, acorda, dá uma chance pra mim, pra te fazer feliz, só preciso. Bora, Francês Matos! E deixa eu te mostrar, não vou fazer você sofrer. E pra finalizar, desculpa por ter que dizer, e se acabou, não era amor. Assistindo de Manaus, te amo demais, você é o amor da minha vida, minha maninha. Um alô pra todos os seus filhos aí, meus sobrinhos estourados, Camille, Cauã, Enzo, Miguel, amo vocês. Muito obrigado mais uma vez. Vou fazer minha saideira. Até mais, até breve. Esse show fiz de coração pra todos vocês. Alô, meu Brasil, alô, YouTube, alô, meus fã-clubes. Um beijo pra vocês. Bora, menino. Alô, Dita! E assim? E
Eu sei que ele te machucou. Eu sei que ele te enganou. E que cara otário, vacilão. Esse infeliz não te merece, não. E por isso eu cheguei. E tô querendo ficar de vez. Já fui enganado também. Mas eu juro que vou te fazer bem. E deixa eu ser o teu amor. Tamo junto, meu parceiro. Você é o cara. Valeu!